Então, pessoal, chegamos ao último vídeo, né, da série de vídeos Mitos do Bonsai Brasileiro. O que te contaram não é bem assim, né? Esse último mito, na verdade, não é um mito apenas. É uma análise sobre um pouco, né, revisando um pouco os outros mitos, né? De forma, não todos, mas eu vou tocar em alguns assuntos que eu já toquei, né? E vou falar de alguns pontos que pertencem a uns mitos, não só um, mas alguns mitos um tanto mais polêmicos, né, do bonsai brasileiro. Eu não vou, eu vou tentar resumir de forma mais sucinta possível, mas eu vou tocar em alguns pontos que carecem de mais, quer dizer, não que careçam de mais pesquisa, eu pesquisei bastante, conversei com muita gente, mas se vocês puderem contribuir também com a pesquisa e souberem de coisas que eu deixei escapar na minha linha de raciocínio, eu vou agradecer, tá bom? Vamos ao primeira análise, né, relacionada ao mito. Eu já falo qual é o mito, tá bom? Então, assim, muitas pessoas sabem que existe uma grande polêmica em volta dos bonsais centenários, né? Isso vocês já sabem. Vocês sabem também que eu sou um defensor, da teoria que não existem bonsais centenários. Então, eu vou explicar um pouco. Na verdade, bonsais centenários de semente, né? Então, eu vou explicar um pouquinho, por que eu acredito, né, nessa minha teoria, né? Então, assim, sabemos que os primeiros imigrantes que vieram para o Brasil, eram imigrantes que eles tinham uma ideia muito centralizada, que em japonês tem um termo específico, né, que qualifica essa ideia. O nome é Dekasegis. Você sabe o que é Dekasegis? Dekasegis, na verdade, é um termo que é usado no Japão para designar, na verdade, uma pessoa que sai da sua terra em busca de uma nova terra para adquirir riquezas, né? E depois para voltar para sua terra. Então, é como se fosse um trabalho, né? Você sai de um país para trabalhar em outro país, você adquire ali, né, uma quantia que você quer adquirir, né? Um tanto ali que você pensou sobre, e você retorna para esse país para viver e fundamentar a sua vida naquele país. Então, eu conversei com algumas pessoas ligadas à colônia japonesa, estudiosos ligados aos primeiros períodos da migração japonesa, e conversei muito sobre isso. Levei esse debate para essas pessoas e também para algumas pessoas japonesas que vêm de famílias tradicionais, como é o caso do Sensei Kitadani, e eu estava conversando sobre seria capaz, de imigrantes Dekasegis terem trazido sementes, algo afins aqui para serem cultivadas em solo brasileiro, né? Vamos saber isso. Vamos primeiro acompanhar a linha de raciocínio, né? O que sabemos sobre o bonsai brasileiro a nível de história, né? A gente não sabe quase nada. O que sabemos foi pesquisado a princípio por uma revista japonesa chamada The Contemporary Bonsai, que saiu em 1990. Ali eles pegaram uma matéria importantíssima, né, para a gente, que foi feita pela Boradiru Nogyo, né, que era aniversário de uma colônia, né, Ita alguma coisa, o nome da colônia, desculpa, eu vou colocar aqui embaixo, né. E aí eles resgataram esse jornal. Para quem não sabe, existiam jornais de língua japonesa anterior, né, aos anos 40, né, anterior à guerra, e depois o Getúlio Vargas mandou, né, proibiu, na verdade, não só a língua japonesa, como também os jornais que circulavam em língua japonesa. Então, essa matéria é um ano antes da guerra, essa matéria é de 1938, e existe essa matéria que fala um pouco sobre as colônias ali, né, que tinham já se afincado no interior de São Paulo. E eles entrevistam os que eles chamam de pioneiro do bonsai brasileiro, que seria o Noriaço Seto, o Hadano, o Matsu, entre outros, né? A família que eu mais tive contato, conversei e peguei algumas fotos, é a do Noriaço Seto, essa daqui, ó. Então, o Noriaço Seto, né, ele chegou no Brasil por volta de 1934.
Então ele chegou nos anos 30. Na verdade, o Radano também, se eu não estou enganado, chegou nos anos 30 também, né? Não sei falar a data, mas eu já tinha pesquisado e chegou por ali por volta dos anos 30. Então ali é dado um pequeno conhecimento sobre os nossos primeiros bonsaístas, né? Evidente que pode ter algumas pessoas ficado de fora, né, dessa matéria, pessoas que talvez tenham chegado até antes, mas é muito difícil de se rastrear. O que acontece é que, como a gente tem essa carência de rastreio, a gente deve se respaldar nessas pesquisas, né? Querendo ou não, a etnografia, que é a documentação, ou enfim, o registro disso, escrito, desenhado e afins, é muito importante para que a gente não caia não seja enganado apenas pela história, porque as histórias elas mudam, né? Às vezes, em um ano a história muda, imagina em 100, 50, 100 anos, né? Então, assim, o senhor Noriaço Seto, né, ele contou uma história do Cassato Maru, que ele disse que um monge chamado Ibaragi chegou no Cassato Maru, né, e ele trouxe amoreira e alguns apetrechos para fazer o bicho da seda, para produzir seda, né. Ele tinha uma visão ali, né, de produção de seda quando ele chegou aqui por conta das terras e tal, que eram bem mais, que eram maiores do que as terras japonesas. Então ele tinha esse desejo, né? Só que esse apetrecho para se fazer o bicho da seda, a seda, enfim, ele foi confiscado quando ele chegou aqui no Brasil ali, né? Quando ele desagou no Brasil, acho que foi no Porto de Santos, né, que foi que o Cassato Maru desagou. Enfim, então foi confiscado ali e os apetrechos deles, evidente, foram destruídos, algo do tipo, né? Então ele é acreditado como o primeiro bonsaísta registrado que entrou no Brasil, segundo Noriaço Seto. Noriaço Seto, ele tem uma foto que os familiares dele me mandaram quando ele está, acho que é no período Meiji ou Taisho, né, no Japão, jovem, né? Jovem, ele está no Japão e ele está com um bonsai aqui do lado, né? E está com uma roupa, com um kimono e tudo mais, e com um bonsai aqui do lado. Então, de fato, desde novo, ele já tinha um contato com o bonsai, já era uma coisa que estava incorporado ali no dia a dia dele, né? Então, é uma prova bastante cabível para que a gente consiga ver que ele estava envolvido com o bonsai desde esse período. Tá bom? Então ele fala que o Ibaragi, ele era amigo de infância dele e veio para o Brasil, só que ele nunca ensinou e nunca fez bonsai no Brasil. Ele introduziu o budismo no Brasil, ele é um monge, né? Então o objetivo dele tornou-se outro, até ele voltar para o Japão, né? O que a gente consegue pensar com isso é que, de fato, a história, né, mais aceitável seria essa, né? Que essa especulação de um bonsaísta entrando, né, no solo brasileiro ali por volta do começo do século XX, mas ele não teve êxito e nunca de fato, não existem provas que ele de fato exerceu o bonsai. Então tudo que a gente sabe é das pessoas que chegaram nos anos 30, né, já era uma leva bem mais adiantada, e essas pessoas sim cultivavam bonsai, tá bom? Então assim, o que eu posso falar sobre isso, né? É que a gente não tem muito, né, a gente não tem, não, a ideia colabora com a descredibilidade, né, ou a descredibilidade dos japoneses terem trazido no primeiro momento, nas primeiras levas migratórias, sementes e algo do tipo, que iam servir para coisas triviais na época, já que ele vinha para trabalhar no campo de café e afins. Então isso, esse trivial, não ia ser tão importante. Existia uma xenofobia, deixa eu sair um pouco da seis aqui, muito intensa na época, a qual denota, né, o quê? Denota que existiam, né, governantes que eram contra a vinda de imigrantes para cá e tentaram fazer leis para impedir isso, tentaram fazer leis para que os japoneses não comprassem terra e afins. Então existia uma fiscalização ferrenha. E esses decassegues que vieram para cá, eles tinham uma ideia, né, de ficar um curto período, tanto que os contratos deles eram no máximo 5 anos, e depois voltar para suas terras natais. E isso é um ponto muito importante para que a gente tenha essa ideia basicamente bem estruturada sobre que era muito difícil eles terem trago algo, né, nas primeiras viagens, as primeiras compras de terra
feitas por japoneses foi em 1913. Todavia, os italianos já tinham tentado introduzir dentro, né, das suas fazendas, respectivas fazendas, a qual eles cultivavam ali o café, trabalhavam para os senhores dos cafés ás, né? Eles tinham tentado introduzir outras culturas, no caso legumes e afins, né? E tiveram uma negativa sobre isso, né? Os senhores do café não queriam perder nenhum pouco da terra deles para outro tipo de culturas, tá bom? Então isso perdurou durante muito tempo, até a baixa, até a queda da Bolsa de Valores de 29, né? Onde eles tiveram que ver outra saída. Eu estou falando de fatos históricos aqui. Se você entrar mais de cabeça nisso, você vai achar muito, muita coisa. Esse é o aspecto histórico. Outro aspecto é que eu conversei com o meu sensei Kitadani e ele me fez ver como a gente. Como é um pinheiro centenário, né, que o avô dele trouxe das montanhas, tem planta lá de 250 anos, né? Como é de 250, 100, enfim, o avô dele trouxe da montanha, tudo registrado. Eu vou mostrar aqui, a planta é essa aqui. E como é, né? E como é uma planta que é um pouco mais nova. Os pinheiros que vieram para o Brasil são pinheiros comuns, o que criam casca, né? Tarde, criam casca aracau à tarde. Mikihara ou aracau. São dois termos para a mesma coisa, que seria, no caso, aquela casca proeminente, tipo casco de tartaruga saindo, com uma textura ali, né, bem, bem grossa e tudo mais. Você olha de lado, você vê a grossura. As plantas de 80 anos, elas começam a fazer uma casca, mas não chega nem perto nesses mikiharás, né, ou aracaua. Então isso já a gente consegue já perceber algumas coisas por aí, né? Então de ver a planta você consegue já ter essa análise. As plantas cotobuques, né, as plantas cotobuques, elas foram achadas só depois dos anos 50, né? Aquelas plantas com atrativos mais interessantes. E elas começaram a serem buscadas por conta do grande mestre de bonsai que revolucionou todo o trato que tinham antes com o pinheiro negro, o senhor Saishi Suzuki. O senhor Saishi Suzuki, para quem não sabe, ele é acreditado em entender, né, que o Kuromatsu tinha dois ciclos de crescimento, que eles chamam de Nibame. Nibame quer dizer dois ciclos de crescimento. E com isso criou cortes para aproveitar o crescimento nesses dois ciclos. Ele inventou o Tainho, que seria o Mekiri ali, né? Tainho Mekiri, que ele fazia com que existisse dois ciclos de crescimento bem aproveitado para a estruturação e a planta não tinha que ficar nanica. Você poderia adubar e criar ciclos, tá bom? Então ele é acreditado. Isso ele criou no final dos anos 30, mas foi se tornando popular porque houveram muitos testes só depois dos anos 50. Então vocês conseguem perceber que existe ali se você analisa a história, existe uma espécie de pequenas análises que vão colaborando com a ideia equivocante que pudesse ter vindo ou existido algo do tipo no começo do século XX. A ideia também do Michô, que seria plantar de semente, principalmente bonsai, era bem fraca na época, porque geralmente ele subiu em montanhas para pegar Kuromatsu ou algo do tipo. Era bem fraco. E só foi tornar popular também depois dos anos 50. Então a gente percebe todo esse quadro de análise, né, a qual eu dei, e a gente consegue colocar uma dúvida, né? De fato, é bem difícil que isso tenha ocorrido. Então eu não acredito que as pessoas das primeiras levas migratórias trouxeram sementes, plantaram e essas sementes, né, ficaram e depois desenvolveram. Eu acredito sim que essas primeiras pessoas pudessem ter vindo, ter trabalhado em fazenda, ter construído, ter morado, e com os anos, por volta do final dos anos 20, eles teriam conseguido um pedaço de terra, plantado ali e conseguido desenvolver o paliativo. Tanto, vou plantar Kuromatsu para mim fazer um templo X. Então isso aconteceu, eles tiveram que ter todo esse processo, né, de estabilização para que eles pudessem, né, começar a fomentar o recreativo, digamos assim. É só procurar a história da Ikebana também, a mesma coisa. Você vai ver registros das colônias só depois, né, dos anos 30. Você vai ver registro também de outras coisas, como as danças, o lado folclórico só depois dos anos 30. Então, esse é o primeiro ponto da minha análise. Eu não acredito, é o primeiro mito, né?
que eu não acredito que existam plantas que vieram com japoneses de semente e estão centenárias hoje. Isso é totalmente equivocante, tá bom? Vamos passar agora para o nosso número 2. Vou voltar aqui para 6, tá bom? O número 2, na verdade, é uma coisa que eu sempre, sempre percebi, mas eu nunca me foquei de fato em analisar a fundo. Foi só nos últimos tempos que eu comecei a analisar. Uma coisa que eu via no bonsai japonês é que as zokis, que são plantas de folhas caducas, eles não pegavam em montanha, né? Eles não escalavam a montanha para pegar, para fazer esse tipo de coleta. Era só as shohakus, que eram plantas coníferas. E tem uma explicação para isso, na verdade. A explicação é que as plantas zokis, elas têm muitos problemas, né? E um deles é a madeira. Se você pegar uma planta zoki e essa planta já tem um histórico de madeira corroída, você não vai ter um trabalho muito bom a partir de então, né? Então eles descobriram uma técnica, descobriram não, eles viram com uma, eles criaram uma estética, depois descobriram as técnicas para se cicatrizar, né, as feridas de várias plantas zoquis que não aguentavam feridas expostas. Então, se essas feridas ficassem expostas, elas iam morrer de forma muito mais rápida. Então, eles criaram essa técnica para que isso pudesse, né, para as feridas serem fechadas, e a partir de então eles aumentavam, né, a vida da planta. Isso foi magnífico, né? Então, o mito, na verdade, que eu vou apresentar é que as nossas nativas, se a gente soubesse disso há mais tempo, a gente poderia retratar essa situação, né, de positiva da vida da planta para as nossas nativas. Existem algumas nativas nossas que aguentam sabamique, que seria ferida exposta no tronco, né, ou charamique, que seria, né, o char ali no tronco com os veios, né. Então o que acontece é o seguinte: acontece que essa situação levou a um erro congênito no Brasil nas nativas, que seriam fazer madeira morta em nativas de madeira mole, né? Como é o caso da calhanda espinosa, como é o caso do bougainville, entre outras, né? Então, é um erro para mim, na minha opinião, é um erro congênito que vai ser percebido só com o tempo, né? O tempo vai fazer a gente perceber, pô, a planta não vai aguentar tanto tempo, né? Então, para mim, foi um erro mesmo. É difícil porque a gente não está plantando em vaso há muito tempo essas plantas, né? A gente não está plantando em vaso, a gente não tem um histórico de muxicome muito antigo também nessas plantas. Então, várias informações estão ainda à deriva. E se a gente não se juntar, colocar a mão na consciência, aprender com o erro dos outros, né? Com a evolução, né, de uma técnica, a gente vai cada vez mais se distanciando dessa correção. Então é preciso ter essa análise de 100 anos da correção. O Kuromachi já está há anos sendo corrigido, algumas coisas que eram feitas depois não são feitas mais, isso foi uma correção que foi feita com o tempo. Então, se a gente não fizer o mesmo, se não tiver um grupo de intelectuais ligado aos estudos sérios dessas plantas, vai acontecer que nós não vamos conseguir que ela dure muito tempo, que as plantas durem muito tempo. Então, eu acho de fato negativo. Então, o mito, na verdade, é justamente esse. Não podemos, né, achar que sim, devemos fazer madeira morta, né, madeira morta nas plantas, né? Então, a gente não consegue fazer madeira morta, quer dizer, a gente não deve fazer madeira morta em plantas que são de madeira mole. O piteco, ele tem uma madeira mais dura, né? O piteco tem uma madeira mais dura, mas no caso a espinosa tem uma madeira mole, entre outras, né, nativas. Então não é interessante ser feito. O aspecto estético, enfim, eu acho que não é nem pelo aspecto estético, que eu de fato eu acho que algumas pessoas estão trabalhando de forma muito boa essas madeiras, mas é mais pelo aspecto de sobrevivência da planta e perdurar, porque ela viva mais e mais tempo, né? Vou falar uma coisa que eu conversei com um cara da Tailândia, um cara do Taiwan, desculpa, e um do Vietnã, sobre bougainville, né? Então, o bougainville, ele não aceita sabamique, então as pessoas tentam manter o tronco dele muito limpo, para que não tenha aquela crosta, né, de limo, nem de, enfim.
e não deixam feridas abertas. Eles estão fazendo assim lá, porque eles já perceberam, se eles fizerem com ferida aberta, a planta vai morrer, não vai durar 30 anos, né? Então, essa sacada de correção que a gente deve ter. Aqui no Brasil ainda não perceberam isso. Então a gente faz uns bougainvilleas, que são tocos, né, que tem uma ferida em algum momento, e a gente pede, assim, como prova, para apresentar uma planta que tenha 30 anos, que foi cultivada a tempo. E não tem por quê, porque essa planta consequentemente morreu. Várias plantas dessas morreram. Pode sim ter uma ou outra aqui, mas é um cálculo, né, de como as coisas podem ser melhor valorizada se tivermos essa correção, tá bom? Então o mito é basicamente esse é o segundo, né? Eu não quero me alongar tanto, né? Mas basicamente isso pode até ofender algumas pessoas, enfim, mas de fato a gente tem que se corrigir, a gente tem que se curvar para quem sabe mais que nós, para que a gente consiga ter uma melhor técnica, para que a gente consiga elevar a nossa técnica. Tá bom? Então, eu vou passar aqui para o segundo, pro terceiro, na verdade, análise minha relacionada ao mito, que é tudo, na verdade, surgiu de uma discussão, né? Será que o artístico, ou seja, a parte artística, a arte, né, que tem propriedades específicas de uma cultura que criou essa arte, se ela for para outra cultura, ela deve criar ares específicos e se modificar sempre que ela vai para uma outra cultura? Eu acredito que não, né? Porque algumas pessoas acham de fato que deva existir bonsai quando ele chega numa cultura, deva existir o bonsai brasileiro, deve existir o bonsai americano, deve existir o bonsai europeu, e não é bem assim. Primeiro eu vou definir esse meu pensamento me baseando em alguns exemplos. O primeiro exemplo desse é que o Marco Polo, que era um grande historiador, ele foi um dos primeiros, historiador não, um grande explorador, e foi um dos primeiros a sair e além das fronteiras ali, além de Constantinopla, em rumo ao Império de Gengis Khan, né, ele foi o primeiro a sair, né, e ir nessa direção. Ele chegou no Império de Gengis Khan e descobriu o macarrão. Vou dar um exemplo aqui. Aí voltou, trouxe esse conceito de macarrão para a Itália, para. Essa cultura que saiu, né, da massa e tal, saiu da China e foi para a Itália, né? Para a Itália não, e foi para da cultura que saiu da China, né, e foi para a Itália, né, ela construiu uma gastronomia italiana, né? Então uma cultura chegou em outra e se revolucionou ali e foi construída uma cultura específica, porque houve modificações aqui e ali. E isso é uma coisa bem interessante de se fazer, como o bonsai aconteceu também, que o Pending foi para a China, tipo, para o Japão, né? Desculpa, para o Japão, e ali tomou áreas particulares com uma evolução que demorou quase 1.000 anos, né? Passou pelo Bonsan, pro Bonseiki, Hachinoki, até chegar no bonsai, né? E todas essas suas características do Gendai Bonsai, que é o bonsai contemporâneo, tá bom? Então isso é uma coisa. O macarrão que veio, que eu contei a história do Marco Polo, ele foi para vários pontos da Europa, mas só na Itália ele criou essa modificação aí e criou uma nova cultura, né? O Pendinho com certeza passou por Namban, que hoje é a Coreia, que é aquela região era conhecida como Namban, e depois foi para o Japão, mas só no Japão ele criou áreas muito específicas, né? Muito específico relacionado ao bonsai. Paisagens miniaturas tem toda aquela região ali, do Vietnã à China, ao norte da China, né? Mas só no Japão ele criou ares únicos. E só nos últimos 100 anos eles começou a caminhar com técnicas cada vez mais específicas e bem construídas, com ferramentas específicas e tudo mais. Isso não tem menos de 100 anos, na verdade. Então a gente consegue perceber que, de fato, no Japão foi criado ares únicos. O que eu quero dizer com isso é o seguinte: se uma arte ela provém, né, de uma região e vai para outra, não necessariamente que ela tem que ser modificada. E se ela for modificada, ela cria outro nome, uma outra cultura, né? Para que isso aconteça, tem que ter uma situação muito especial ali, tá bom? Isso é uma coisa muito, tipo assim, que a gente deve salientar, né? Muitas pessoas falam, mas não, a gente tem que criar um bonsai brasileiro, a gente tem que ter os nossos apelos e tudo mais. Não é bem assim, né? A capoeira, que é um esporte brasileiro, ela não veio da África, ela teve uma base que veio da África, se transformou aqui no Brasil e ficou uma coisa bem específica do Brasil. Ela foi para vários os africanos foram para vários pontos da América, mas só aqui no Brasil ela criou essas características, né, e se desenvolveu enquanto cultura. O bonsai vindo da China para o Japão foi a mesma coisa.
Se a gente importa a nossa capoeira para outras partes do mundo, ela vai ter a base do Brasil, vai ter a musicalidade em português, todo o balanço, toda essa questão cultural, né, que é remetente ali, que remete, se desculpa, da capoeira. O bonsai é a mesma coisa. Claro que algumas coisas do local e da cultura a qual ela está se predispondo a ser introduzida vão incorporar ali, mas não que possa modificar o seu núcleo, né? Isso é uma coisa muito importante. Eu vou dar um exemplo aqui, ó. Eu tenho aqui esse tokugazari que eu fiz especialmente para vocês, né? Onde no kakediko está dizendo felicidade profunda como o mar e alegria alta como uma montanha, né? Aqui esse daqui denota esse daqui esse tokugazari, né? Denota evidente algo mais oriental, né? Vinculado à ideia ali do tokonoma que vem de lá do tokonoma que vem da cultura japonesa. Todavia, eu poderia sim fazer um bioma aqui, né? Ou demonstrar algumas coisas com características culturais do Brasil, como uma caninha do Espinosa aqui e tudo mais, mas incorporando o conceito de apreciação. O conceito de apreciação está aqui, que é esse.